O mundo inteiro, e mais intensamente o mundo ocidental, celebrou nessa sexta-feira, 25 de dezembro, o nascimento de Jesus Cristo. Na Igreja da Matriz de Nossa Senhora da Conceição e São José, Padre Rios celebrou uma missa solene. Jesus era filho de José, um carpinteiro, e Maria, que segundo o dogma cristão, foi concebida pelo Espírito Santo. José, esposo de Maria, soube em sonho que ela daria à luz a um menino concebido pelo Espírito Santo, segundo consta na tradição católica. Quando Jesus nasceu, os reis magos, integrantes de uma casta de sábios da Pérsia, seguiram uma estrela que os conduziu a Belém. A data do nascimento de Jesus não consta na Bíblia e é uma incógnita. 25 de dezembro era a data em que os romanos celebravam sua festa de solstício de inverno. O dia em que Jesus nasceu teria sido escolhido pela Igreja Católica, 6 séculos depois, para coincidir com as festas de fim de ano, a semana entre o Natal e o Ano Novo. O fato é que a tradição permanece até os dias atuais. Para nós é uma graça celebrar a festa do Natal de nosso Salvador, para que as pessoas continuem crendo que Jesus, o Filho de Deus, veio a este mundo, se encarnou para nos salvar, trazendo a paz, vindo como luz. Tudo isso é prova de amor para a humanidade. Que nós possamos, neste Natal, sair renovados com este Cristo que nos foi dado, que possamos acolher a Ele, amar a Ele, nos pequenos de Deus. Em suas mensagens, os fiéis lembraram que este ano foi de muitos desafios. Lembraram dos familiares, mas também dos caxienses e profissionais de saúde. Que vocês não percam a esperança, Cristo está vivo. Cristo tem nascido todos os dias na vida de vocês. E que temos que agradecer pelo dom da vida, principalmente nesse tempo difícil. Eu gostaria também de desejar nesse dia todas as pessoas, né, pudesse ter esse coração fértil para o nascimento de Cristo, que Cristo pudesse habitar em cada um de nós, né? Eu dedico a mensagem a todos os caxienses, né? E de um modo especial a todas as pessoas que estão nos hospitais, né? Enfermos, aos profissionais da saúde que estão cuidando dessas pessoas, né? De um modo especial a todos vocês também que estão nessa luta. O nascimento de Cristo, uma grande importância. Nossa felicidade, queremos paz, hein? Muitos anos de vida para todos nós, clientes, pessoas, né? E agradecemos nossa cidade, Caxias, Maranhão, e felicidade a todos nós.